Você vai começar 2018 com o um novo carro na sua garagem, mas o seu novo carro está aqui na localiza Seminovos, que tem o seminovo mais novo do Brasil, a maior variedade em estoque no pátio, a melhor negociação e mais, aqui você troca de carro e ainda leva o IPVA na faixa, Camargo, bom dia! É isso aí mesmo, só quem tem a maior rede de lojas do Brasil consegue as melhores condições e preços imperdíveis para você. Vem para cá e faça o melhor negócio! vem para Localiza seminovos que neste domingo está de portas abertas até as quatro da tarde Isto mesmo você vem agora para Localiza seminovos e agora tem uma equipe disponibilizada para fazer a melhor negociação para você olha só a primeira oferta eu tenho para você aqui na localiza seminovos este renault logan modelo expressão 1.0 ele é completo com ar direção vidros e travas elétricas o ano dele é 2017 por 39.890 39.890. Agora, olha só este Renault Sandeiro Expression. Este é um ponto zero. O ano dele é 2017. Este é completo. Com ar, direção, vidros e travas elétricas. Este vai com mídia nave por 33.900. Apenas 33.900. Agora, olha só esta outra super oferta. Figatiu no Actarativo. Este é um ponto zero o ano dele 2017. É completo por 33.900. Apenas 33.900 e mais. Aqui na Localiza Seminovos, qualquer veículo do país você leva com IPVA na faixa, vale a pena. Hoje a loja é aberta até as quatro da tarde. Vem para cá, vem para a localizar seminovos. Afinal de contas, você merece começar 2018 com um novo carro na sua garagem. Mais uma super oferta. Vouinga Trendline. Este é um completo com ar, direção, vidros e travas elétricas. Motor 1.0 é 2015 o ano por apenas 33.690. Eu disse só 33.690. Agora, olha essa outra super oferta. Ford Carretch, modelo SE 1.0. Este é um 2017. É maravilhoso. Por 34.900. Apenas 34.900 mais. Aqui na Localiza Seminovos você leva com o carro, com o IPVA na faixa e leva com o selo de qualidade e garantia de procedência que só a Localiza Seminovos consegue oferecer para você. Agora, olha só essa outra super oferta. Ford Eco Esporte, modelo SE. Esta é uma 1.6, 2017. É completa com ar, direção, vidros e travas elétricas por 58.890. Apenas 58.890. O seu seminovo aqui na troca recebe a melhor avaliação do mercado. Não dá para perder. Hoje a é loja aberta até às quatro da tarde. Manda agora o WhatsApp que está na sua tela ou entre em contato pelo 0800-200-2000. Afinal de contas, a Localiza Seminovos tem o seminovo mais novo do no Brasil. Mais uma super oferta. Renault Duster. Esta é uma 1.6, é uma dinamique completa. 2017 por 56.900 apenas 56.900 agora para fechar as ofertas deste pacote imperdível da Localiza Seminovos nós preparamos para você este Audi A3 é o modelo sedã Attraction 2016 este é um Tiptronic 1.4 este você leva com taxa zero por apenas 82.990 só 82.990 não dá para perder esta semana a loja hoje está aberta até às quatro da tarde, porque a melhor negociação, Camargo, definitivamente é aqui, na Localiza Seminovos. Novos. É isso aí mesmo, Fabião. Aqui na Localiza você já sabe que daqui você não sai sem carro. Vem para cá, faça o melhor negócio, a gente tem melhor avaliação, melhores taxas, melhores condições e uma frota enorme para atender você. Vem para Seminovos Localiza, venha ser bem atendido e faça o melhor negócio. Vem para cá! Loja aberta hoje até as quatro da tarde. Você super plantão ou ligue pra gente, 0800-200-2000, que é de graça. Vem para cá e faça o melhor negócio. Vem pra Localiza Seminovos. Afinal de contas, você merece começar 2018 com um novo carro na sua garagem.